Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula do nosso sétimo curso de Cannabis. Hoje é dia 12 de abril, um dia muito especial, dia que o Padre Ticão completaria 70 anos. A gente teve algumas comemorações no final de semana no Instituto, que foi fundado pela comunidade. Eu queria agradecer a presença de quem foi e as mensagens nas redes sociais. E hoje, como combinado, a gente vai passar um vídeo antes da aula que conta um pouquinho da história, para a gente nunca perder o vínculo com essa pessoa que lutou tanto por tantas coisas, mas principalmente pela cannabis aí nos últimos anos de vida. Então, a gente trouxe um vídeo da Luísa Coqueiro, ela é aluna da Unifesp de graduação, foi o vídeo de conclusão do curso dela de graduação. Queria agradecer a Luísa. Eles são dois episódios, ela fez cinco, então quem tiver interesse na história inteira, porque ela conta também a história do curso da cannabis, a história da ligação do Padre Ticão com a Unifesp, quando ele conhece o professor Carlini. Então, quem tiver interesse, tem lá os vídeos completos. É bom que prestigie a Luísa um pouquinho. E na sequência, a gente tem a aula que a gente combinou, que já era para ter passado, né? Teve aquele problema técnico, que é a aula sobre autismo com a doutora Eliane Nunes da SBEC. E um bônus, que é uma aula do Raul sobre o uso de CBD em atletas, que fica para o final do dia de hoje. Espero que vocês gostem da aula e a gente se encontra terça que vem, dando continuidade à grade proposta, e espero que vocês gostem aí. Até logo. Meu nome é Eliana Rodrigues, eu sou professora e pesquisadora da Universidade Federal de São Paulo, do campus Diadema, e eu coordeno o Centro de Estudos Etnobotânicos e Etnofarmacológicos, e ao mesmo tempo eu assino o curso de Cannabis Medicinal pela Escola de Cidadania, anteriormente de Emelino Matarazzo, e agora a Escola de Cidadania de Ubatuba, que se chama Padre Ticão. Olá a todos, eu sou Eunice Assunção, eu sou a avó da Estelinha, ela tem paralisia cerebral. Meu nome é Gabriele Dainese, na verdade todo mundo me conhece como Gabi Dainese. Sou jornalista de formação, tenho pós-graduação em políticas públicas e sociais e atuo nessa luta social já há algum tempo. Foi assim que eu conheci o Padre Ticão. Meu nome é Valdir Augusti, né? Eu sou professor de filosofia, sou da área de sociologia e antropologia também e agora bacharelando em teologia. Sou escritor, mas sempre atuando nos movimentos sociais, nas pastorais sociais, né? Sempre nos movimentos populares. O Ticão, ele é do interior paulista, né? Ele nasceu em Urupês, próximo àquela região lá de Araraquara. E pelo que a dona Olivia, a mãe dele, brincava muito, ele nasceu um tiquinho e acabou virando um ticão, que era tão pequenininho quando nasceu e tal. E filho de lavradores, né? Os pais sitiantes, muito religiosos. Pode-se dizer que o Ticão só teve um chamado na vida, o chamado a ser padre, que ele manifestou desde muito jovem, né? Ele, cursando o seminário de São Carlos, e ele acabou vindo fazer teologia aqui em São Paulo. E aqui ele começou a ter esse contato com a Igreja Libertadora, aquela igreja que se colocava ao lado do povo realmente, né? A igreja povo de Deus. E claro, ele sempre foi, ele nunca teve medo de enfrentar nada, né? Foi perseguido pelo DOPS, foi perseguido pela ditadura. Em julho de 78 teve a ordenação sacerdotal dele. Ele então voltou para sua diocese de origem e assumiu uma paróquia de São Carlos. E logo que ele chegou lá, ele se deparou com uma greve, o movimento dos trabalhadores rurais. O que ele fez? Ele não teve dúvida. Ele trouxe tudo isso para dentro da igreja. Abriu as portas da igreja, abriu o salão paroquial para as reuniões. Ah, não demorou muito para ser chamado de comunista, subversivo e outras coisas mais, o que fez com que ele tivesse que deixar a região. E aí ele volta para São Paulo e, chegando aqui, foi acolhido de braços abertos por Dom Angélico e por Dom Paulo e imediatamente veio aqui para a Zona Leste. Não diretamente para Emelino Matarazzo.
Em abril de 82, o Dom Angélico, então, o nomeia pároco aqui da paróquia São Francisco de Assis de Ermelino Matarazzo. E aí podemos dizer que foi realmente a grande descoberta do Ticão, do seu chamado, da sua vocação, daquilo que ele sempre sonhou em fazer. E desde 82 ele permaneceu, então, na paróquia São Francisco. E aí, ele vendo o sofrimento do pessoal, a falta de escolas, a falta de saúde, a falta de saneamento básico, as pessoas passando fome, passando necessidade, não tinha transporte coletivo adequado. E com isso, o Ticão funda, junto com o Dom Angélico, a Pastoral da Moradia, na Zona Leste. Foi o primeiro grande movimento. Para você ter uma ideia, no ano retrasado, o movimento de moradia completou 40 mil casas construídas aqui no Leste. O movimento hoje caminha por suas próprias pernas e tal, que o Ticão sempre teve esse cuidado de nunca deixar nenhum movimento, nenhuma instituição criada ligada à igreja. E com isso, os movimentos foram crescendo. E o Ticão tinha uma sagacidade muito grande para enxergar isso. O grande berço foi esse. As ocupações, o Ticão foi preso várias vezes por causa disso. Era muita violência da polícia e dos governos contra essas ocupações. E aí, quando a gente conquistava um espaço para moradias populares, as pessoas iam morar naquele local, mas de repente não tinha escola, não tinha posto de saúde, não tinha transporte, não tinha segurança. E a gente começou a entender que não era só moradia. E aí até foi criado um lema, era moradia com cidadania. Então o Ticão começou a ser um grande articulista, né, disso tudo e se tornou uma figura conhecida nacional e internacionalmente. As obras que ele fez e que ele deixou. E assim, ao mesmo tempo que ele não deixava de dar atenção como sacerdote, né, de cumprir a sua obrigação de padre. Ah, minha filha, terminava a missa, ele passava a mão no microfone e ia para a porta do Palácio do Governo. E era reivindicar, e acampar e ir por aí afora. E onde nós temos hoje a FATEC e a ETEC, aqui era para ser uma cadeia. Ah, o Ticão entrou no circuito, acampou na região, na área com o pessoal. Até que o Mário Covas e outros vieram aí e falaram, não, tá, tudo bem. Aí vieram a primeira FATEC e a primeira ETEC para a Zona Leste. E o Ticão foi, então, educando as pessoas, sabe? É necessário você lutar pelos seus direitos e não ficar dependendo da caridade de alguém. Essa era a marca registrada do Ticão. Ele sempre dizia coragem. E assim foi a história dele. Ele ficou 43 anos, né? Porque ele faleceu no dia 1º de janeiro. É o ano que vem, aliás, né? Ele completaria 70 anos de idade e 40 anos de Ermelino Matarazzo. Então, a história da Zona Leste se confunde com a história do padre Ticão e vice-versa. E nós, graças a Deus, tivemos a felicidade de participar, né, junto com ele dessa luta toda que veio por aí. Eu conheci o padre Ticão através do meu marido, há cerca de 8 anos atrás, e foi ele quem nos apresentou. Aí a gente tinha algumas atuações em conjunto nessa luta social já há algum tempo. No final de 2019, a Débora Galvani, da reitoria, né, que trabalhava com essa questão da Escola da Cidadania, ela me levou até a paróquia que eu conhecesse o padre, porque naquele momento ele estava querendo propor um curso de saúde integrativa, então plantas medicinais, diversas práticas que hoje são oferecidas pelo SUS, né? Então ele queria oferecer um curso nesses moldes. Bom, o padre Ticão eu já conhecia ali da época de Ermelino e fui apresentada pelo professor, pediu para mim pôr a estrelinha na escola lá da CD. Aí eu fui para a escola, eu sabia que o padre Ticão fez as escolas ali. Daí, então, eu conheci ele assim, só por nome. Nós abrimos uma escola para deficientes, né, que é da CEDEM, que também funciona até hoje. Enfim, todas as creches e outras coisas mais, né? Então, a Débora Galvani me levou para que eu pudesse participar junto com ele da proposta desse curso dentro da Escola da Cidadania, lá de Ermelino Matarazzo, e eu fui. E aí, rapidamente, ele já entrou no tema da cannabis, pela minha relação com o professor Carlini, né? E já me convidou para oferecer uma aula nesse curso. E ali começou a nossa relação, na verdade, naquele momento, que depois se estendeu até a morte dele esse ano repentina, né? Eu trabalho aqui na Zona Leste, sempre, sempre ao lado do padre Ticão. A nossa história vem lá, então, no final dos anos 70, começo dos anos 80. O padre Ticão, eu conheci nessas andanças da vida. Eu morava no ABC, minha origem em São Paulo é Diadema, né? E Diadema foi, assim, um berço também de todas as lutas pela redemocratização. E aí começou-se a fortalecer muito os movimentos populares. E os movimentos começaram a crescer sobremaneira nas periferias, né, da Grande São Paulo, da região metropolitana de São Paulo. E num desses encontros, acontecido em maio de 82, que era a retomada do movimento contra o aumento do custo de vida, eu conheci a figura do padre Ticão. Ele já estava há 4 anos aqui em São Paulo, mas eu não tinha encontrado ainda nenhuma vez. E a nossa amizade nasceu dali.
Quando o padre estava vivo, ele fez um esforço enorme de auxiliar a Unifesp na construção de um dos campos da Unifesp em Itaquera, na Zona Leste. Então, esse campus, ele só existe pela insistência, pela garra, pela fibra, pela liderança do padre Ticão, junto à Unifesp. Bom, e hoje esse campus, então, ele tem um único curso, que é o de Geografia, provisoriamente chama-se Campus Zona Leste. E a ideia do padre, tamanha a ligação dele com o professor Carlini, que ele dizia, não, nós vamos batizar esse campus de Elisaldo Carlini. Só que a ironia do destino, ele acho que não imagina que ele fosse morrer na sequência do professor Carlini, muito próximo, né? E hoje, então, a coisa mais justa a se fazer é realmente dar o nome a esse campus de Padre Ticão, porque isso é o certo, isso é o justo, a garra, a fibra que ele teve, né? É inigualável, então merece. Ficamos muito felizes com a homenagem da Unifesp, que o novo prédio que está sendo reformado vai ter o nome do Padre Ticão, lá vai estar o acervo todo do Padre Ticão, que é um acervo que nós formamos ao longo desses anos, tem quase 1.200.000 documentos, mais ou menos. A principal coisa que ele me ensinou, na verdade, foi não ter medo, assim, porque apesar da minha vontade de estar nessas trincheiras, de ter me envolvido sempre nessa questão das lutas sociais e de ter militado pelas coisas que eu acreditava, eu tinha muito medo, às vezes, de tomar uma represália de alguma maneira, de ter alguma implicação. Ele me ensinou isso, me ensinou a não ter medo, a ter coragem, como ele mesmo falava, coragem. Como é que você definiria o Padre Ticão? Eu disse, eu não tenho nenhuma dúvida. O Ticão, para mim, foi e sempre será profeta da coragem, porque não tinha medo de nada, enfrentava tudo, sempre com uma paz muito grande no coração. Bem, ficou muito marcado para mim uma característica do padre, que é o seu ativismo, a sua coragem, a sua solidariedade, a sua empatia, eu diria, né, em relação às pessoas, sobretudo as mais vulneráveis. E essa preocupação, esse cuidado que ele tinha para essa sociedade, é algo que ninguém olha. Então, para mim, o que mais fica marcado dessa minha relação com ele foi isso. Então, ele é uma pessoa excepcional, não existe uma pessoa como ele, ninguém tem a força que ele tem, a coragem que ele tem, porque ele teve que enfrentar muitas coisas para poder ajudar o povo carente em todos os setores. Não foi só na cannabis, ele lutava pela moradia, a saúde e fazia todo um trabalho social de paróquia. A gente sabe do preconceito e se eu conseguir vencer o meu preconceito, eu sei que se tiver muita gente comentando, informando, porque o maior legado que o Ticão deixou, comprovadamente, através de todas as obras que ele fez, então, o versículo preferido dele da Bíblia era João 10:10. Eu vim para que todos tenham vida e todos tenham vida em abundância. E ter a vida em abundância é ter direito à saúde, à educação, à moradia, à alimentação adequada. O grande legado que ele deixou foi esse. É possível, sabe? Com coragem. E aí, é isso que deixa de principal legado. É mais que a transformação individual, assim. O principal legado é isso, é a coragem da gente buscar e sair fora da zona de conforto e enfrentar as lutas de maneira coletiva. Ele uniu muitas pessoas. Acho que muito do que a gente tem hoje, dessa quebra de preconceito, de poder falar e de poder lutar, tem a ver com ele, tem a ver com a luta que ele travou, tem a ver com a coragem e com esse empurrãozinho que ele dava em todo mundo. E é isso. Muitas saudades. Quem conheceu, quem conviveu um pouquinho com o Padre Ticão, sabe que ele teve inúmeras contribuições nos mais variados aspectos sociais. Sempre em prol das comunidades mais vulneráveis, tanto da região de Ermelino e Matarazzo, onde ele estava. Então eu penso que ele realmente agiu como um padre na sua missão. Mas não só nesses aspectos sociais, mas ele também especificamente em relação à maconha, então como medicamento, então aí no cara da saúde, não só a área de moradia, mas em relação à saúde ele tinha uma preocupação muito grande. Então um dos legados fortes dele, um dos, não é único, é a questão da saúde. Então ele queria que chegasse até essas populações mais vulneráveis, com pouca informação científica, que recebem pouca divulgação científica, alternativas terapêuticas, muitas delas oferecidas dentro das 29 práticas do SUS. E a maconha é uma delas, porque está dentro da fitoterapia, né, de plantas medicinais. Então eu vejo que o padre, assim, ele plantou ali uma semente de um medicamento quando ele se propôs a promover esse debate entre a sociedade, a igreja e a ciência. Sobre o quê? Sobre os benefícios desse fitoterápico, sobre a importância de trabalharmos no sentido do acesso ao uso medicinal dessa planta, em toda a sua complexidade, em todas as suas dimensões, por todas as classes sociais, por qualquer indivíduo. E acho que, assim, o mais legal é isso, né? Ele pensou que isso poderia acontecer de forma democrática, de forma inclusiva e, sobretudo, de forma justa. Então, acho que o legado dele, obviamente, não é apenas em relação à maconha, mas se a gente quiser falar da maconha, eu acho que o legado dele foi isso, certamente. Então, o legado que ele nos deixa, a partir do nada que ele
começou aqui, né, de tudo que ele construiu, de tudo que ele nos ensinou, que é possível você ter o reino de Deus na Terra. Nós precisamos, e isso eu escrevi junto contigo num artigo, é preciso reumanizar a humanidade. Nós perdemos a nossa característica. E um dos grandes legados do Ticão era, não importava de onde você vinha, quem era você, o que você fez, o que você deixou de fazer, bem-vindo. A casa é sua, venha para cá. Vamos fazer juntos, vamos caminhar juntos. E assim foi. Então, o grande legado do Ticão foi ter nos ensinado e provado. Como diz Dom Angélico, o Ticão era o trator de Deus. Porque quando ele via uma injustiça, ele virava um trator e ia para cima de todo mundo. E é essa coragem e essa paz que ele transmitia, que é o grande legado que ele nos deixou. E todas as obras que ele realizou são os testemunhos de que é possível você fazer. Ele era uma árvore muito grande e frondosa. Mesmo ele tendo ido embora, ele deixou tantas sementes. E se todas as sementes, pelo menos, der um fruto, nós vamos colher muitos e muitos frutos. Por que a cannabis é proibida? Por que uma planta divina é recriminada pelo poder público? Por que as leis do governo federal são leis que impedem da família ter um pé de cannabis em casa? Em casa eu tenho moringa, ora pronobis, tem os temperos, tem babosa, e a gente vai aprendendo com essas plantas. Então, a cannabis, como ela é proibida, a maconha proibida, é uma proibição que favorece quem? Quem tem dinheiro. Vocês não imaginam no Brasil as centenas e centenas de pessoas que vão fazer tratamento da cannabis, sabe aonde? Nos Estados Unidos, no Canadá, em Portugal e assim por diante. Mas quem é que vai para lá? É a elite que está por trás da proibição da cannabis. Hoje, 10 milhões de pessoas podiam estar tomando o óleo da cannabis e aliviando suas dores e sofrimentos. Olá, boa noite. Hoje é uma data muito especial para nós, é o dia do aniversário do Padre Ticão. Então, estamos aqui hoje em pensamento, querendo vibrar para que nós possamos seguir com a missão dele. Eu gosto muito desse tema, porque foi meu primeiro paciente, já em 2014, com a questão do autismo. E o autismo, hoje em dia, é assim, um assunto que a gente vê que cada vez mais se discute na mídia, e a importância do uso da cannabis para pacientes do espectro autista. Então, o transtorno do espectro autista, TEA, ele é muito facetado. Então, assim, tem muitos tipos de autismo, por isso que é transtorno do espectro. Então, eu sempre brinco que é uma cor do azul, né? Do azul claro ou azul anil. Então, um paciente azul bem clarinho, celeste, é um paciente que pode ter algum distúrbio de entendimento, ele pode ter algum hiperfoco, pode ser um paciente Asperger, como muitas pessoas conhecem, mas tem um paciente grave, tem um paciente moderado, tem um paciente que tem um transtorno genético. Então, com a mudança da tríade, né, quando se colocou para uma díade apenas, que é de comunicação e dificuldade de interação social, e um comportamento repetitivo e restritivo também, a gente ampliou bastante este leque. Então, a gente começou a aumentar muito mais, né, a nossa percepção do que é esse quadro, do que é esse transtorno, e vimos que na população, 1,5% da população, ela pode estar acometida com algum grau de autismo. Então, no nosso país, né, por baixo seriam 3 milhões de pessoas. Precisamos nos preparar para essa tarefa, porque as escolas têm que ser inclusivas. As mães vão precisar desse suporte, o empreendedorismo para essas mães que ajudam a cuidar das crianças que muitas vezes saem de seus trabalhos. Então, esse assunto ele é muito complexo,
né? Então, a gente precisa estar discutindo a nível municipal, para que as políticas públicas locais possam acompanhar essas crianças, e a nível federal também, para que a gente possa traçar políticas de enfrentamento a esta, que é uma doença muito grave. A gente vê que muitas delas cursam com a deficiência mental, a maioria. Então, a gente romantiza muito o autismo, mas a gente sabe que o autismo moderado e grave acompanha de uma deficiência. 30% das pessoas têm convulsões, então a gente precisa acompanhar também essa parte. Então, acredito assim, que esse assunto é um assunto da atualidade e, lamentavelmente, o destino dessas pessoas que têm alteração de comportamento é uma medicação extremamente pesada, né? Então, principalmente as crianças, a gente vê que elas têm muita hiperatividade, têm, comumente faz, autolesão, têm agressividade contra si e contra terceiros, fica inquieta, ansiosa, não consegue dormir. E a gente sabe que o tratamento convencional, preconizado, inclui muitos medicamentos psicotrópicos, antipsicóticos. A gente vê que é bem pesada a medicação. Eu gosto de colocar sempre esses slides, sempre falo eles nas aulas, porque são esses os medicamentos mais utilizados, né? Eles ajudam, em alguns quadros, a remitir totalmente o comportamento disruptivo desse adulto ou dessa criança, mas muitos deles trazem efeitos colaterais importantes, principalmente se a gente pensar que uma criança com 2 anos e meio pode já ter uma alteração de comportamento e ela pode já começar a fazer uso dessa medicação. Então, a medicação mais utilizada é o aripiprazol, seguido da risperidona, do Aldol, e a gente vê que muitas vezes essa medicação, além de ser muito cara e inacessível, ela também traz efeitos colaterais, né? Nós utilizamos bastante os anticonvulsivantes, porque muitas crianças também têm alteração de humor, têm as convulsões. Se utiliza também calmante em quadros de agitação. Os antidepressivos também são utilizados e os antipertensivos também. Então, é muito comum a gente receber uma pessoa no consultório que esteja tomando essas 5 classes de medicamentos juntas. Então, a gente vê que pode, sim, ter efeitos adversos e a gente precisa estar atento a todas as alterações metabólicas que podem acontecer, desde anemia até um aumento de colesterol, por excesso de peso, aumento da prolactina, com aparecimento da ginecomastia, que é os seios, e também leite, né? Algumas crianças acabam desenvolvendo. Então, é muito importante a gente estar atento ao uso dessas medicações e os efeitos colaterais que possam estar causando. Gosto sempre de lembrar que nós temos estudos, muitos estudos, mas esse estudo eu gosto sempre de lembrar porque ele é pioneiro. Ele começou na década de 70, ele já estava sendo publicado. Então, o Dr. Carlini, ele fez um estudo, né, com o canabidiol, o CBD, e deu para 8 pacientes graves a medicação, alta medicação, né? E a gente vê que só um não teve melhora desses 8, os outros tiveram. Então, por que não utilizar a cannabis nos pacientes epiléticos, né? E no caso do autismo, que a gente sabe dessa intersecção, por que não? Simplesmente por conta do preconceito. Então, é importante que a gente aponte que no país, apesar das pesquisas, apesar do trabalho pioneiro do Dr. Carlini, que é citado no mundo inteiro, inclusive pelo pai da cannabis, que é o Dr. Mechoulam, e que fez um trabalho com ele junto, né, da década de 70, está aqui, de 78, conseguiu chegar longe, enquanto o nosso mestre teve muita dificuldade, sequer conseguiu fazer com que isso fosse implantado na rede pública, e no final da sua vida foi convidado a comparecer à delegacia. Então, nós, cientistas, estamos fadados a este lugar,
porque o grande mestre, infelizmente, não conseguiu abrir todas as barreiras. Mas a gente tem que avançar, e é por isso que eu gosto sempre de estar lembrando e fazendo tributo ao Carlini por toda a sua obra e também pela sua luta para que a cannabis fosse utilizada principalmente para insônia, para epilepsia, e a gente sabe da importância, no caso hoje, para o autismo. Então, a gente sabe que tem poucos estudos duplo cego, mas temos muitos relatos de caso, muitos serviços que estão agora fazendo todo esse levantamento. Então, nós temos uma nova revisão para ser publicada, publicamos o ano passado uma, agora estamos preparando para publicar uma outra este ano, desses artigos que estão crescendo exponencialmente. Então, lá fora, as pessoas estão conseguindo atender mais pacientes, principalmente autistas, e já estão conseguindo publicar, enquanto aqui nós temos muitas dificuldades para fazer pesquisa e para publicar os nossos casos. Então, eu sempre gosto de lembrar, foi da revisão do Estácio, com a equipe, nós buscamos todos os artigos, e aí eu cito todos esses aqui, né? Já citei na aula anterior, do semestre passado, que foi apresentado no sábado passado, no dia onde a gente tenta mobilizar mais pessoas para entender, que é o dia 2 de abril. Mas gosto de reforçar, porque quem não assistiu essa aula pode assistir esta, e aí é muito importante que a gente saiba que os artigos estão crescendo, mas que são poucos ainda aqueles que fazem estudos duplo cego. Gosto desse artigo porque ele acompanhou 53 crianças. O produto era um produto rico em CBD, mas havia presença do THC, né? E a dose média foi de THC entre 4 e 11 miligramas, e do CBD foi entre 45 e 143 miligramas. Então, foi um estudo que mostrou que é possível, sim, você dar o óleo integral, e eles viram que melhorava problemas de sono, melhorou o comportamento, ansiedade, mas, sim, sempre tem alguns pacientes mais sensíveis, principalmente porque existe interação medicamentosa da cannabis com os outros medicamentos que as pessoas tomam. Então, é muito importante a gente também estar atento na medicação que o paciente toma quando a gente entra com a cannabis, porque além da interação medicamentosa e dos efeitos adversos, tem a sensibilidade individual de cada um. Então, a gente precisa, sim, começar a dose com todo carinho e cuidado, e aumentando aos poucos. Esse é um outro artigo, é muito importante que vocês acompanhem os trabalhos do Dr. Aran, porque em Israel ele é uma das pessoas que mais estudam esse tema, e, de novo, né, ele mostra a importância, né, do óleo que tem também o THC. Né, a dose média variou um pouquinho mais, né? Mas, de novo, eles perceberam que tinha melhora do comportamento em 61%, 33% receberam menos medicação, então conseguiram reduzir a medicação em uso, 24% pararam com todas as outras medicações, então é possível, sim, a gente conseguir parar as medicações psicotrópicas. E aí eles viram que a proporção onde eles tiveram um resultado interessante foi nessa proporção de 6 para 1. A gente sabe que depois eles continuaram esse trabalho, eu vou falar um pouquinho mais para frente. Eu vou falar um pouco mais para frente esse trabalho, eu colei aqui agora, mas o Aran continua ainda apresentando, e é muito importante esse trabalho dele, porque ele traz para a gente uma outra novidade, né? Eu vou falar um pouquinho mais para frente. Esse aqui é um trabalho muito importante, vocês conseguem acessar através do Google na tradução, então vocês têm esse artigo em inglês, mas vocês conseguem ver a tradução dele, e ele é muito importante porque relata a experiência de muitos pacientes que fizeram o uso da cannabis em Israel. É esse trabalho, né, que eles fizeram, a proporção também 20 para 1,
Existe uma especificidade de cada país da tolerância que as leis permitem. Então, quando você, por exemplo, vai importar óleo dos Estados Unidos, vai vir com 0,2%, porque existe uma lei lá para exportar só esse valor. Então, em alguns países, existem essas limitações de como eu posso utilizar. É óbvio que se a gente não tivesse isso, a gente podia testar, inclusive, concentrações maiores de THC. Mas ainda também existe muito preconceito contra o THC. E a gente sabe que nos pacientes graves, o que melhora é essa combinação, até porque existe o efeito comitiva, que eu vou falar um pouco mais para frente. Tá? Aqui no Brasil, tem um trabalho de vários autores, né, com Dr. Fleury, onde eles fizeram um acompanhamento com pessoas que fizeram uso de óleo importado. Não foi toda a pesquisa, mas o que eles perceberam, né, que apenas 3 abandonaram por efeito colateral, mas muitos melhoraram do sono, das convulsões, da hiperatividade, conseguiram reduzir a medicação psiquiátrica. E como efeito colateral, né, até desejável, a sonolência, então interessante, né, que as crianças conseguem dormir. Algumas apresentaram diarreia, e nós não sabemos se isso tem a ver com o óleo da diluição ou se é com a cannabis mesmo, no caso, o CBD, né, mais rico em CBD do que THC. Alguns apresentaram aumento do apetite, a hiperemia conjuntival, aumento da temperatura corporal, um caso, né? Então, a gente vê que a melhora é muito maior do que os efeitos colaterais, os efeitos adversos. Eles existem, tem pacientes que não podem, mas a grande maioria se beneficia. Então, em nome da grande maioria, seria muito interessante que nós colocássemos como a primeira escolha. O trabalho do Dr. Mechula, né, que eu citei há pouco, que é aquele que vocês vão estar vendo, após 6 meses, eles viram que os pacientes, poucos, interromperam o tratamento, eles tiveram dificuldade com o fornecimento, então alguns mudaram, mas de 179, 155 continuaram. Então, é uma prova de que os pais gostaram e houve adesão. Ninguém adere a um tratamento caro, né, por mais que tenha facilidade, como lá no Israel tem, se não tem melhora, né? Então, 28%, 30% disse que teve uma melhora significativa e 50 pacientes, 53% uma melhora moderada. Então, se teve melhora, né, e qualidade de vida, a gente tem que valorizar a medicação. Né, não ficar esperando grandes testes, duplos cegos, etc. Se a gente sabe que aquele paciente é grave, a mãe já tentou tudo, ou a criança é muito pequena para ter aquele comportamento e vai ter problemas no crescimento ou com outros problemas, e a gente sabe que é importante, então, o uso da cannabis, e é seguro, e é eficaz. E é isso que esse trabalho quis mostrar. Então, peço para que as pessoas que têm interesse que busquem esse artigo, porque vão ficar muito felizes de ver os resultados. Né? E é isso que a gente mais quer. Né? As famílias pedem e é isso que nós vemos que acontece. É a melhora da qualidade de vida para todas as patologias, não só para o autismo, e neste caso aqui no autismo foi constatado. Né? Então, a qualidade de vida ou qualidade de morte para os pacientes terminais tem que ser assegurado para essas patologias graves. Eu gosto sempre de falar também desse estudo de cannabis que foi feito no Brasil, porque ele ainda é o segundo estudo duplo cego, né, que aconteceu no mundo. O primeiro é do Dr. Aran, agora, que foi publicado ano passado, e o do Estácio, que já está há mais de ano para ser publicado, porque ele foi o primeiro que usou o óleo artesanal, né? O Dr. Aran não. Então, esse foi usado o óleo da Brás. Então, é muito interessante.
É muito importante que a gente acompanhe esse trabalho. E nessa revisão que foi feita, a gente viu que nos estudos a maconha ela ajudou muito a reduzir os sintomas, como a irritabilidade, agitação psicomotora, os distúrbios do sono, distúrbios alimentares. Então, ela tem que sim ser indicada. Então, essa revisão que foi feita e apresentada no ano passado, mais o estudo do doutor Adiaran, e depois, agora, que vai ser a publicação do trabalho do Estácio, vai coroar e vai colocar o Brasil novamente no topo, né, no pódio, porque estamos, sim, apesar de todas as nossas dificuldades, fazendo ciência. Então, esse trabalho do Estácio é um duplo cego, placebo controlado, feito com 64 crianças, sendo 32 crianças do grupo de cannabis, 32 do placebo, uma desistiu do grupo de cannabis e três crianças desistiram do grupo de placebo, mas continuaram, então, ainda esse pareamento, né? Eles utilizaram óleo de 0,5% da Brás, não tem mais esse óleo, agora nós encontramos só o de 4%, e foi usado doses mínimas. Então, é muito interessante esse trabalho, porque ele mostra que com pouquíssima dose de um óleo rico em CBD, com THC, é eficaz, né? Nos estimulando, então, a buscar a titulação da dose a cada paciente, porque a dose também nesse trabalho variou bastante, né? Então, é muito importante que a gente tenha essa paciência e quem está aqui assistindo essa aula oriente as pessoas que usam a ir devagar, começar devagar, ir lento, para achar a sua menor dose eficaz, porque no caso do autismo foi, sim, constatado que doses pequeníssimas de CBD, de óleo full, né, rico também em outros componentes, com THC, é eficaz. Então, como eu falei, né, foi 31 para 29. Eles fizeram análise do óleo e viram que a proporção era 9 para 1. Então, é um óleo que tem THC, muito mais do que o óleo preconizado e que está vindo de fora, né? Então, foi feito para que as pessoas que usassem o placebo acreditassem que era cannabis, né? Para a pessoa tomar esse remédio e a gente poder fazer as medidas, né? Mas, como a gente fala, duplo cego, então, tinha que os dois grupos fazerem esse teste, né? Com esse óleo fake. Aqui um pouco maior, a análise fitoquímica, 9 para 1. Então, tinha o THC, tinha o CBDA, que eu acho muito interessante, porque a parte ácida, a fração ácida, ela é importante para o autismo, assim como o THC ácido também, para alguns quadros. E é uma pena a gente não ter isso no mercado, e a Brás também não está mais com este óleo, por conta do custo, né, que a gente tem para produzir. Mas a gente espera que a gente possa conseguir um dia ter toda essa variedade para poder prescrever para o nosso paciente e ter a qualidade do tratamento assegurada, né? No trabalho do Estácio, como eu falei, eles tiveram uma melhora significativa da interação social. Essa foi a parte mais emocionante, porque é aquela parte onde a mãe fala: meu filho agora pode ir em festinhas, pode ir ao shopping, consegue ficar assistindo uma televisão, consegue prestar atenção, começa a entender, começa a participar. Então, o que esse estudo mostra é que sim, que isso é muito importante, a ansiedade, a agitação psicomotora, porque as mães entram em crise a hora que a criança se agride, que vem e agride também. E a gente não tem uma medicação que faz com que a criança continue ainda se desenvolvendo e, ao mesmo tempo, que não deixe ela entrar em crise. Por isso que a cannabis é muito importante. E ela não interferiu de forma alguma negativamente no sono dessas crianças, né? Então, é muito importante a gente ver a qualidade, né, do tratamento e a melhora dos sintomas também.
É, uma das coisas que quis reforçar, e que a gente colocou aqui, que foi muito seguro nas doses utilizadas, foi de 6 a 70 gotas por dia deste óleo, né? Então, a dose foram de microdoses mesmo, variando de paciente para paciente, de 0,3 miligramas a 3,5 miligramas por dia. Então, foi uma dose muito baixa de THC também. É, então, o que é isso? Né? Qual que é a diferença desse estudo com os outros? O nosso estudo mostra que, por ter sido utilizado uma concentração maior de THC, provavelmente é essa a diferença. Vamos ter que fazer muitos testes, muitas análises, mas provavelmente seja essa a grande diferença. Então, eu sempre falo, eu acho que é muito importante que a gente faça a dosificação para cada paciente e que a gente comece a usar cada vez menos óleo. Então, começa com uma gotinha, que é o 0,1 ml ou 0,1 ou duas gotinhas, que dá esse valor. Se a gente souber, então, por exemplo, hoje, se um óleo tem 10 miligramas por ml, se você dá 1 ml, você tem 10 miligramas. Se você dá 0,1 ml, você vai dar 1 miligrama. Então, provavelmente, 1 miligrama cada uma ou duas gotas, dependendo da microgota ou do contador. Mas isso que é importante, que você vá fazendo aumentos pequenos a cada semana para que a gente possa avaliar se aquela é a dose ou se vai passar e entrar no modo mais tóxico. Volto de novo no artigo lá do Dr. Aran para reforçar novamente, porque na pesquisa dele, ele fez um teste com a planta com extrato integral da planta, que é esse vermelhinho. Fez um teste com placebo, que é esse pintadinho de azul, e com o CBD purificado. E aí ele observou, né, que foi muito significativamente estatístico a diferença entre o óleo artesanal full do placebo e próximo do óleo purificado, apesar de menos, né, o óleo purificado. Então, é muito importante que a gente tenha essa visão, que o óleo funciona, isso que é importante, que o óleo artesanal funciona. Então, está aqui a referência do artigo para vocês entrarem e poderem ler, né, traduzido. Então, eu falo para todos os pacientes, façam a documentação da Anvisa. Procure um médico, né, que possa atendê-lo, eu sempre me coloco à disposição, dou desconto das minhas consultas para os pacientes que vêm do curso do Padre Ticão, né, porque a gente sabe que é muito importante o paciente ter a prescrição de um óleo. Se for de associações que já estão com um processo em andamento, como a PEP, a Abrace, a Flor da Vida, a Maria Flor, que são as que eu mais prescrevo, e outras, o médico tem mais liberdade para prescrever, mas quando o paciente é grave, é importante fazer toda a documentação da Anvisa, porque isso é uma proteção para aquele paciente, principalmente se ele precisar ir e vir, viajar com medicação. Eu gosto sempre de lembrar que nós temos um curso da semente ao paciente, depois eu posso passar o link, não sei se eu pus aqui no próximo slide, do curso que tem desconto também, né? Nós fizemos um descontinho para os alunos do curso, para que a gente possa oferecer mais um certificado dos outros que ele vai precisar, principalmente se for querer entrar com salvo-conduto em algum momento. Esse curso, está aqui o cupom, né, com desconto, que vocês aí, então, de R$47 vai ficar em R$42, e a ideia é que a gente fale um pouco dos conceitos gerais e depois chame vocês, né, com desconto para as mentorias. Nós já fizemos duas mentorias e vamos estar retomando este ano novamente.
Toda essa verba ela é destinada às oficinas que a gente faz com as mães do projeto e as pessoas que vêm de fora, que a gente dá suporte também. Então, o objetivo do curso é oferecer as informações, né? Que eu acho que aqui no curso também nós vamos estar oferecendo através das aulas da SBEC, que a gente já apresentou, então vocês podem acompanhar também as aulas do quarto, do quinto curso, com um curso bem completo, mas vamos estar logo mais apresentando uma outra parte. E aí a gente acha importante que todos sejam encaminhados para plantar, como dizia o Padre Ticão, né? Vamos começar a plantar. Se as leis existem e elas são injustas, nós temos obrigação moral de rompê-las e modificá-las. Então, ninguém modifica sem a desobediência civil e sem estar no ativismo. Ninguém vai fazer isso por nós, somos nós mesmos. Então, nós temos essa obrigação de estar seguindo esse caminho. É muito importante manter o nosso tratamento, buscar o autocultivo. Eu sempre reforço isso, porque às vezes as associações crescem, elas têm dificuldades, e se a gente não cuidar também do cultivo doméstico, a gente fica acreditando que tudo vai se resolver num passo de mágica por associações, mas as associações no Brasil enfrentam grandes problemas, grandes dilemas, grandes desafios, que às vezes uma mãe sozinha ou um grupo familiar pode estar resolvendo sem precisar entrar nessa contenda. Então, eu sempre estimulo as pessoas a estudarem e a tentarem, juntos com a gente, mudar a lei, porque apesar da lei estar clara, né, ela não foi regulamentada. Então, a falta da regulamentação do uso doméstico é que faz com que nós todos vivamos no limbo e não consigamos dar para os nossos parentes o tratamento adequado. Eu sempre falo que, assim, se a gente quer o efeito comitiva, que é o unidos venceremos, a gente precisa de um olho integral. E a mesma coisa aqui, se a gente quer aprovar um projeto de lei que contemple o cultivo doméstico, a gente tem que estar atento à PL 514 lá no Senado, e a gente também vai ter que fazer o efeito comitiva do pessoal que faz o curso, do pessoal que quer, sim, a cannabis medicinal implantada. E a gente não quer o CBD no SUS, a gente quer óleo integral no SUS. Então, é muito importante que vocês tenham crítica, não é porque falou de cannabis que está falando de acesso. Nós precisamos assegurar o acesso a todos que queiram, seja através do Estado, seja através do seu autocultivo ou do cultivo associativo. O importante é que a gente consiga poder utilizar, principalmente nas doenças mais graves, né? Nós estamos organizando esse semestre, ano passado também, o Polo das Mães Jardineiras. Então, eu estou aqui divulgando o nosso chat. Nós estamos, assim, primeiramente acolhendo no WhatsApp, depois faremos no Telegram também, para que a gente possa orientar as mães que querem fazer o seu TCC. É muito importante que cada uma que queira plantar faça o seu TCC, e a gente vai estar orientando para que elas construam toda a documentação necessária para que elas possam ir junto com algum advogado pro bono ou mesmo na defensoria, se tiver o perfil, para que a gente consiga aumentar o número de HCs. Porque os salvos condutos, ou habeas corpus, HCs, como a gente fala, é um remédio amargo, mas que só rico tem, ou só quem pode pagar o valor aqui em São Paulo de R$10.500, ou outros valores conforme a tabela da OAB no Brasil. Mas, de qualquer forma, ainda é inacessível para a população. Tanto a medicação quanto o salvo-conduto. Então, nós precisamos mudar. Por isso que a gente está documentando, fazendo o projeto Mães Jardineiras, e agora, ao final deste terceiro ano de atividades, nós estamos investindo na publicação para depois, no momento oportuno, conseguir um projeto de pesquisa para acolher tanto as mães vulneráveis quanto as mães que já estão no caminho, que já estão mais empoderadas e que já estão cuidando do seu autocultivo, né? Seguindo aí as palavras do Padre Ticão.
Eu peço para que vocês entrem nas nossas páginas, né? Nós sempre estamos junto com o Move Recam, passando as aulas, passando as atividades, porque acreditamos que a união faz a força, cada movimento, cada entidade que faz um trabalho de conscientização e que apoia o cultivo doméstico tem que ser valorizado. E o curso do Padre Ticão é pioneiro, não existe nenhum no mundo deste tamanho e com essa abrangência. Então, a gente tem que ficar muito feliz de estar fazendo o curso e também, como nós estamos, de estarmos participando dessa missão que é para nós o curso do Padre Ticão. Eu sempre falo que as nossas vidas são como as plantas, elas são feitas de ciclo, a mesma coisa do projeto Mães Jardineiras. Nós conseguimos 8 salvo-condutos, hoje estamos acompanhando apenas 3 mães que querem fazer conosco essa segunda parte do projeto, que é um projeto mais detalhado, e a partir do momento que a gente documentar esses 3 casos índices, nós vamos estar, então, depois conversando com mais mães. Mas precisamos mostrar todas as coisas que acontecem nos bastidores de conseguir um salvo-conduto e como é a dificuldade das mães de fazer a implantação e também o assédio que muitas mães sofrem a partir do momento que elas conseguem salvo-conduto para entrar num mercado que não é o dela. A gente precisa que as mães cuidem do seu cultivo doméstico e a gente estimule o cultivo doméstico. A gente acredita no cultivo associativo, também nós acreditamos no cultivo de clubes, quando pudermos fazer aqui no Brasil, mas nós só vamos mudar se a gente conseguir salvos condutos individuais e que todos entendam que é o cultivo doméstico que vai libertar, e não é associação, não é só lei, é nós de baixo para cima. Por isso, nós vamos estar em breve dando apoio para que outras pessoas façam projetos parecidos e também desenvolvendo o nosso na academia, porque eu tenho um costume muito grande de fazer pesquisa-ação, né? Então, a minha pesquisa vem da ação, né? Sou um pouco Marta, né? Nasci no dia de Marta, então sigo Santa Marta no sentido de fazer as coisas, sigo aquilo que o padre falava sempre, que é melhor o feito hoje do que o perfeito nunca, né? Ou muito tarde. Então, vamos nós fazermos já, né, essa importante tarefa que ele nos deixou, que ele falou para nós no culto ecumênico, que a gente deveria começar a plantar a partir de 1º de janeiro. Tem o trabalho Mães Jardineiras, só que, por curiosidade, a gente apresentando, que foi até a Veja São Paulo. Então, é muito importante que a gente consiga, nos meios de comunicação, divulgar que é possível, sim, uma dona de casa plantar no seu quintal e colher um óleo de qualidade. Eu gosto sempre de estar falando de caso clínico, né? Mas nós vamos estar hoje com a própria mãe falando, mas se vocês quiserem ver o depoimento dela lá no comecinho, enquanto seu filho ainda era mais criança, né? Já temos vários anos de acompanhamento. Infelizmente não dá para ver, mas a gente queria mostrar que o óleo de panela funciona, mas vamos estar mostrando numa outra oportunidade. E aí eu trago para vocês hoje um caso que é muito comum, né? Que aparece bastante na clínica. É um paciente jovem, muito criança, 6 anos, e já fazia uso de Neosine, para quem usa sabe como é forte, o Aristab, bem caro, um antipsicótico, estava usando risperidona conjuntamente, floxetina, topiramato e melatonina, né? Então, essa criança tinha um TEA moderado, por isso o desespero de medicar, e eu sempre brinco, eu falo que cada médico traz mais uma medicação, mas não tem coragem de tirar a anterior, né? E apesar de todos os acompanhamentos, ele tinha esse quadro, né, de agitação, irritabilidade, agressividade e insônia. Então, as pessoas sempre me perguntam, mas que óleo vamos começar? Então, hoje, se eu tivesse que citar um óleo, seria um óleo rico, como o próprio Estácio apresentou no trabalho dele, que logo vocês vão estar podendo ler, um óleo rico
em CBD, full expert, pronto, né? Então, a mãe, ela tem total condição de plantar uma planta rica em CBD, né? Se a criança tem muita agressividade, muita agitação, ela vai precisar de um óleo, um para um, né? Mas a mãe também, a partir do momento que começa a plantar plantas ricas em CBD, vai conseguir fazer um óleo balanceado, né? Se fosse, então, o óleo da Brás, seria o óleo laranja. Se fosse o óleo da Pep, por exemplo, poderia ser o CBD Doctor, né? E nos casos mais graves, onde só o CBD não funciona, a gente pode entrar com uma proporção 1 para 1, como o óleo azul da Brasse, ou como o óleo Shant, por exemplo, da PEP. Estou citando essas duas entidades porque são as que eu mais prescrevo artesanal. São duas entidades que fazem o controle daquele medicamento que estão fazendo. Então, é como se fosse um COA, né, que é a análise que os testes são feitos para esses óleos importados, nem sempre são por lote, né? Eles acabam, às vezes, apresentando um mesmo COA, mas no caso, tanto da Abras quanto da PEP, existem trabalhos muito bem estruturados que estão fazendo lote a lote. Então, nós temos, sim, qualidade aqui no Brasil, não precisamos ficar nesse desespero, e o preço é convidativo, obviamente, muito mais do que está disponível hoje na farmácia, e de que quem entra com a judicialização, a maioria das vezes é esse que é oferecido por convênios aí que existem entre as prefeituras e as empresas. Então, para vocês verem a diferença que a gente viu, né? Por exemplo, as dicas para iniciar a CBD de uma empresa ou do projeto da Clínica Maio, que coloca que a gente já tem que começar com 10 miligramas. Então, eu sempre falo, comece com zero nada, 1 miligrama, até você chegar na dose maior. E aí, sim, acho interessante aumentar a cada 5 ou 7 dias, eu penso sempre aumentar aos sábados, porque aí tem o domingo para observar ainda, com a criança em casa, se ela não está saindo, ou se é o pai que está trabalhando, então está em casa, pode observar. E, como eu disse, titulação é individual, não tem igual para ninguém. Então, vamos devagar e vamos sempre, tá? Então, acho que isso é muito importante, né? Que todas as patologias, cada pessoa tem uma dose. Eu gostaria de reforçar, foi lançado o Instituto, aqui no sábado passado, estive presente, foi uma festa muito bonita, muita gente importante, muitos políticos foram lá. Peço para que vocês, quando virem a esta aula e forem lá, preencherem a presença e colocarem, vocês apoiem, tem uma vaquinha ali, tem um link para que vocês possam aprovar o curso e o Instituto, apoiar a gente, porque apesar do curso ser gratuito, implica em várias questões e principalmente para aumentar aí o apoio que o Instituto possa ter, tá? Eu gostaria que vocês salvassem essa data, quem quiser ir pessoalmente pode ir, pode entrar no nosso site, as inscrições estão sendo feitas no Simpla, vai estar sendo híbrido, então quem não puder ir pode assistir. Nós vamos fazer de novo uma homenagem ao Padre Ticão. Foi feita a homenagem no dia 9, no lançamento do Instituto. Está sendo feito hoje, que é o dia do seu aniversário. Mas o padre é uma dessas pessoas raras que foi registrado depois do dia que nasceu e foi registrado no dia 20 de abril, que é o Dia Mundial da Maconha no mundo inteiro, se comemora essa data, que é o 4/20, né? Então, nós vamos aproveitar essa quarta-feira, na véspera de um carnaval de São Paulo, né? Uma coisa completamente fora, né? Porque nós estamos na Semana Santa e agora vamos comemorar carnaval uma semana depois.
Então, é uma festa popular, né? Não é propriamente o carnaval, onde a gente vai estar ali na véspera, então, a partir das 15 horas, né, tem uma atividade no Salão Nobre até as 15, mas a partir das 15 a gente vai estar aquecendo os tamborins e vamos estar recebendo muitas pessoas ali para estar falando, dando seu recado e homenageando mais uma vez o Padre Ticão e todo o seu trabalho pioneiro na área da cannabis. Eu quero lembrar que a gente tem um curso de dosificação para quem quiser da área, né, de saúde, queira fazer, ou mesmo aquele paciente ou aquele profissional que é de outra área, mas que queira entender um pouquinho mais. É uma parceria que nós fizemos com a Canativa o ano passado e para nós é uma grande honra, né, ter tido a presença do Nico com a gente discutindo um pouquinho mais. Ele que estava lá no México, então podia nos dar esse apoio de fora. Nós estamos também fazendo um esforço muito grande, eu e a Ana Uni, né, que também é psiquiatra, com quase 100 pesquisadores, nós fizemos esse livro, que vai ser lançado em breve. 20% do livro vai ser doado para a SBEC, para fazer a pesquisa, e como ele é um livro independente, nós estamos ainda pagando, né, para publicar esse livro, mas a gente espera que a gente possa, com ele, convencer muitos pares, muitos médicos, muitos colegas, e a sociedade vai estar distribuindo gratuitamente esse livro para políticos, para bibliotecas, para os conselhos, para que a gente possa, de fato, implantar a cannabis medicinal no SUS, né? E que a gente possa, de fato, ter a farmácia viva aí orientando as mães para o cultivo doméstico e, óbvio, que tem espaço para todas pessoas que queiram fazer um trabalho na área de cannabis. Eu sempre gosto de lembrar, agradecer ao meu pai, ao Carline, ao Ticão, pelo apoio, né, pelo exemplo, porque eu acho muito importante a gente seguir os nossos mestres. Me emociono demais, desculpe, mas esse tema é um tema para mim muito caro. Eu sempre falo que a gente entra ou por amor ou por dor. Eu entrei por amor e agora fico porque sou paciente também de dor. Me coloco à disposição para vocês, né? Meu consultório está aberto, as perguntas via SBEC também está aberta. E depois a gente vai estar colocando lá no finalzinho o e-mail das mães jardineiras, para aquelas mães que queiram estar, que estão fazendo trabalho, cursos de TCC e que quiserem orientação, a gente vai estar incorporando essas mães no polo, mães jardineiras, para fazermos um trabalho coletivo. E a gente está aberto aí às discussões futuras, né? Podemos aí estar marcando um dia para estar fazendo uma conversa, um bate-papo aberto com todos os alunos que queiram estar discutindo sobre autismo. Agradeço demais a oportunidade de estar aqui com vocês. Espero que vocês apreciem as aulas que a gente está trazendo da SBEC em contribuição a esse trabalho maravilhoso do Padre Ticão. E eu quero agradecer sempre as pessoas que... Olá, tudo bem? O meu nome é Raul Tami. Estou muito feliz em estar nesse sétimo curso Cannabis Medicinal, realizado pela Unifesp, um curso que começou em 2019 com o querido Padre Ticão, nosso saudoso amigo, e estamos agora no sétimo curso. Para mim é uma honra enorme poder estar aqui novamente. O tema da nossa aula é o uso de canabinoides por atleta. Especificamente um canabinoide, né, que é o permitido, que não é configurado doping, que é o canabidiol, ou CBD. Mas vamos estar falando sobre os canabinoides, sobre o tratamento com os canabinoides. O canabidiol, então, para deixar bem claro, ele é um extrato de cannabis rico em CBD. CBD é o canabidiol, abreviatura. Ele também contém até 2% de THC, que é vendido nas farmácias, né? Existe. E o artesanal também, que
Aí tem outras concentrações, dependendo muito da cepa da planta utilizada. O meu nome é Raul Tami, eu sou professor de educação física, também sou faixa preta de jiu-jitsu, participo do CREF como profissional delegado do Conselho Regional de Educação Física. E no ano de 2017, a minha mãe descobriu um tumor cerebral, um adenoma de hipófise. E começamos o tratamento depois de um tempo, que ela demorou para aceitar, né? Venceu o preconceito. E desde que iniciamos o tratamento, em mais ou menos, ela já percebeu rapidamente diversos benefícios, né? Que a cannabis trazia na melhora da qualidade de vida dela no geral, como a diminuição de dores, melhora da qualidade do sono, do humor. E iniciou o tratamento e a cada 6 meses ela fazia o exame de ressonância magnética para acompanhar o crescimento do tumor. Quando ela descobriu, todos os neurocirurgiões queriam fazer uma cirurgia nela, porque o tumor já tinha mais de 1 centímetro, já chamavam de macroadenoma, então já era indicada a cirurgia, porque os tumores crescem, não havia por que esperar ele crescer mais, comprometer ainda mais, né, as funções cerebrais, né. Então, mas ela não aceitou fazer cirurgia, ficou um tempo sem tratamento, depois que eu indiquei para ela o tratamento com cannabis, ela demorou para aceitar, mas aceitou, felizmente, né, depois de pesquisar bastante, ver depoimentos, e o tumor dela permaneceu um ano e meio, permaneceu estável, sem alteração no tamanho, fazendo uso dos extratos artesanais que nós fazemos em casa, né? Então, isso já era ótimo, né? Até que, 1 ano e meio de tratamento, houve uma redução bem significativa do tamanho do tumor, que passou de 1 centímetro por 0,8 para 0,7 por 0,4, que é uma redução bem significativa. E, então, incentivados pela nossa médica, a doutora Eliane Nunes, também pela Associação Cultive, pela Advogados da Reforma e outras pessoas também, entramos na justiça em 2019 e conseguimos o salvo-conduto preventivo para nos proteger, né, do suposto crime, que nos proteger do risco de ser preso por cultivar as plantas e produzir o remédio que garante a qualidade de vida da minha mãe, né, até hoje. Então, no final do ano passado, em 2021, novamente, para nossa felicidade, surpresa novamente, houve uma segunda redução do tamanho do tumor, que agora ele tem 0,5 por 0,4, então já diminuiu metade do tamanho que ele era, né? Agora ele está atualmente nesse tamanho, não é mais indicado fazer cirurgia pelos mesmos neurocirurgiões que na época queriam fazer a cirurgia por não haver nenhum outro tratamento medicamentoso aí no disponível. Então, houve algumas matérias em jornais, televisões, né? Também participamos de eventos, e aqui tem uma foto com o Padre Ticão também, aí na igreja em Ermelino Matarazzo. Então, essa é um pouco da nossa história, para quem não conhece. E agora vamos entrar no tema da aula, fazer uma pequena introdução sobre o sistema endocannabinoide, que é o sistema regulador dos mamíferos, né, dos sistemas do corpo, das funções que nós realizamos. E os canabinoides, eles vêm dos vegetais, eles podem ser produzidos endógenos, né, no nosso organismo, ou sintéticos, né, que também podem ser isolados, como esses que são vendidos nas farmácias industrializados, são isolados, purificados,
tem outros tipos de extração. E, na verdade, a planta ela é um fitocomplexo, né? São diversos canabinoides que, interagindo em conjunto, eles promovem uma melhora, uma melhor resposta terapêutica, né? Fica mais potente. E isso contribui para a homeostase, né, do nosso organismo. Então, ele melhora todas as nossas funções. E, então, conforme foi falado, o THC e o CBD e diversos outros canabinoides utilizados juntos foi chamado efeito comitiva ou entourage effect, que esse trabalho em equipe potencializa muito, deixa o remédio muito melhor do que um só isolado, como é o que é permitido, que é o CBD. Inclusive, no esporte, é o único que não configura doping. Os outros, como o THC e diversos outros que existem, não podem ser utilizados pelos atletas. Então, tem que ficar atento a isso. Como eu falei na introdução, essa apresentação, ela iniciou de um TCC que eu fiz do primeiro curso Cannabis Medicinal, curso de extensão da Unifesp, esse mesmo curso aqui que estamos no momento agora, tendo essa aula, e a aula sobre o uso de canabinoides por atletas, orientado pela doutora Eliane Nunes, foi se transformou nesse capítulo desse livro de 2 exemplares que está em pré-lançamento já. Agora, entrando no tema, no treinamento dos atletas de alto rendimento, é muito frequente a ocorrência de contusões decorrentes do alto treinamento que eles fazem, né? São para atingir o alto rendimento. Não é como um treinamento de quem está buscando somente uma qualidade de vida, uma melhora na condição física. Eles buscam uma melhora na competição, quebrar recordes. Então, são muitos treinamentos intensivos e o tempo de recuperação é muito curto. Então, é frequente lesões e também a utilização de analgésicos e anti-inflamatórios. Então, para controlar as dores, etc. Então, faz necessário a gente debater o que é ou não nocivo ao atleta. Começou nos Estados Unidos, principalmente entre jogadores de futebol americano, uma campanha, né, muito forte, desde que começou a ser consumido, né, o CBD entre os atletas e permitido, eles começaram a falar abertamente sobre o tema. E eles que eram grandes consumidores de analgésicos e anti-inflamatórios tradicionais para tratar suas lesões, aliviar a dor, melhorar sua recuperação e conseguir manter o alto rendimento nos treinos, nas competições. Então, eles começaram a usar o CBD e perceberam como é bom, né, para os efeitos, né, que eles, de analgesia e muitos outros, né, como eu citei o exemplo da minha mãe, que começa a tomar por uma doença, uma coisa bem séria, e percebe uma melhora em diversas funções, né, na qualidade de vida geral. Eles também, e principalmente os baixos efeitos colaterais, né, comparado com os medicamentos tradicionais que eles utilizavam para tratar as dores, né, as lesões. Então, desde 2018, o CBD foi retirado como da lista de substâncias que configuram doping pela Agência Mundial Antidoping. E os atletas começaram a consumir diversos produtos ricos em CBD, começaram a surgir também, e
muitos atletas optaram pelo uso, ao invés de estar usando medicamentos farmacêuticos que apresentam efeitos colaterais graves e levam à dependência, pois cada vez os atletas criam uma tolerância a esses medicamentos e cada vez eles vão tomando mais, o medicamento vai fazendo menos efeito. E falando em cannabis, nós temos diversos tipos de cannabis, né? Cannabis índica, cannabis sativa, cannabis ruderalis, que é conhecida como cânhamo, que é uma planta que ela tem pouquíssimo THC, por isso ela é utilizada também para extração de extratos ricos em CBD, né? Que são vendidos como suplementos alimentares nos Estados Unidos, sem receita médica, ao contrário de outros analgésicos que têm efeitos colaterais graves, né? E então lá não é aqui como no Brasil, aqui você precisa da receita, tudo mais, né? Receita especial. Lá não. Lá você compra em qualquer lugar, por exemplo, uma loja de conveniência, e tem diversos tipos de produtos também, né? Em forma de alimentos comestíveis, por exemplo. Então, vem crescendo realmente as evidências do uso do CBD para combater as dores, devido a essa popularização, principalmente onde ele já é liberado, né? E então, essa revisão de literatura, que oriunda do meu TCC, é uma revisão leiga, né? Revisão científica, que tem como principal objetivo fornecer uma visão geral sobre o uso do CBD em atletas em diversos estudos que reuni com artigos publicados e que foram estudados, revisados e atualizados. Então, o que são essas substâncias proibidas, né, na lista da Agência Mundial para os atletas? São aquelas que, de alguma forma, podem melhorar a performance perante os demais. E isso anularia o espírito esportivo ou prejudicaria a saúde também, tem essa outra hipótese. Mas desde 2018, uma exceção para o CBD na lista de substâncias proibidas. Como eu falei, né, é só o CBD, o THC continua proibido. E muitas perguntas permanecem sem respostas, como a maconha ou a cannabis dá vantagem competitiva? Ela faz mal à saúde? Isso faz algum sentido? Essa proibição, ela é científica? Vocês acham que a cannabis causa menos dano aos esportistas do que o tabaco e o álcool, que já estavam fora da lista de substâncias proibidas já há bastante tempo? Quanto dessa proibição vem de um preconceito? Então, esse trabalho não tem presunção de responder esses questionamentos, mas sim a gente refletir, debater e elucidar pontos importantes. Então, a gente começou a falar sobre evidência, sobre o desempenho. E deixamos já claro que para o atleta profissional ser competitivo, é preciso que ele se submeta a uma exaustiva rotina de treinamentos físicos. Não é o que é recomendado à saúde, para manutenção da saúde de uma pessoa normal, né? Os atletas de alto rendimento, a intensidade dos treinos são muito maiores do que o indicado para manutenção da saúde. Eles são específicos, né, para cada modalidade. Os períodos de recuperação orgânicas são muito curtos devido à necessidade de muitos treinos e a necessidade de gasto energético deles também é enorme. Então, a dor faz parte de quem é o atleta, né, da carreira esportiva, e sempre está convivendo com dores, devido à extenuante carga de treinamento diário que precisa para atingir o alto rendimento, né, a alta performance. Está sempre associado a lesões traumáticas, geralmente osteomusculares. E uma preocupação antiga, já bastante alertada, que é o uso indiscriminado dos anti-inflamatórios e analgésicos para tirar e até prevenir o aparecimento das dores. Por que prevenir? Porque o atleta, ele já está um pouco em recuperação, não está sentindo a lesão um pouco, mas precisa treinar
não pode deixar de treinar por devido à rotina de competições e tudo mais. Então ele já toma um medicamento antes do treino e isso vai mascarar as lesões dele, né? Inicialmente, mas depois pode se tornar uma coisa mais séria. E além de um risco futuro para a saúde cardíaca do atleta, por exemplo, né? Os efeitos colaterais desses medicamentos tradicionais, eles variam conforme o medicamento, mas são bastante indesejáveis, né? Pode ser desde uma desidratação, perda da força muscular e, consequentemente, da performance física e outros efeitos indesejados. Que esses medicamentos derivados do ópio, né, que são utilizados há mais de 4 mil anos para diminuir a dor, também para gerar sentimentos de euforia. E devido aos efeitos colaterais, já os atletas vêm procurando um substituto menos invasivo, mais natural, com menores efeitos colaterais do que os opioides analgésicos padrão que vem utilizados há décadas, né, tradicionalmente, para tratar a dor. E estão encontrando na cannabis. Mas antes houve um período de tolerância para cannabis no esporte. Ou vamos até falar mais para frente sobre um caso que aconteceu de um atleta que acabou sendo flagrado sem ter utilizado, né? Por quê? Antes, o limite de THC no organismo dos atletas era de 15 nanogramas por ml de sangue. Isso significa que a inalação passiva da fumaça de outra pessoa ao seu redor poderia ser detectado pelo exame de sangue ou urina, né? E então, vamos falar sobre esse caso aí, mas umas pessoas já devem ter ouvido. E só em 2013, a agência modificou esse valor, aumentou em 10 vezes. Passou, então, que é o atual, se não me engano, 150 nanogramas por ml, até hoje, é esse valor que está para os metabólicos de maconha no organismo, né? 10 vezes maior do que o limite inicial e agora não corre esse risco de você inalar uma fumaça das pessoas ao seu redor e ser detectado como no seu organismo, né? Como um fumante passivo. Então, essa lista de substâncias proibidas, ela é publicada anualmente pela Agência Mundial Antidopagem em outubro e entra em vigor em 1º de janeiro do ano seguinte, para garantir que os atletas e treinadores tenham esse tempo para se adaptar às novas regras, né? Se conscientizarem das alterações. Então, em janeiro de 2018, foi removido o CBD da lista de substâncias proibidas. Foi anunciado em 2017, em outubro, e a partir de 2018, muitos atletas profissionais passaram a utilizar como alternativa, principalmente o ibuprofeno, porque eles acreditam que é mais seguro do que os analgésicos anti-inflamatórios tradicionais. Segundo um artigo publicado numa revista, Outside, o autor relata experiências de vários ciclistas e triatletas, atletas de prova de longa duração, que usaram no lugar do anti-inflamatório para o tratamento de dores musculares e decorrentes dos microtraumas, das lesões provocadas pelo exercício intenso. E diversas pesquisas vêm comprovando sua eficácia do CBD e das outras substâncias também, mas sempre frisando que somente o CBD que estamos falando aqui, porque é utilizado pelos atletas, que pode ser utilizado, né? Os outros, eles também contribuem muito, principalmente em conjunto, CBD, THC e todos, o efeito cognitivo, mas, né, os atletas não podem utilizar, né? Ainda, né? Espero que um dia isso mude. Estamos trabalhando a ciência e também a população, né? Isso já é um assunto extremamente científico e popular. E
e ainda não é liberado por outros interesses, né? Mas diversas pesquisas recentes demonstram os benefícios do CBD e dos outros canabinoides no tratamento de inúmeras doenças neurológicas e psiquiátricas, como epilepsia, Parkinson, esclerose múltipla, depressão, entre outras. E estamos falando aqui nessa apresentação aí, mais recentemente, devido a estar sendo bastante utilizado, né, devido a seus efeitos anti-inflamatório, analgésico e neuroprotetor, que apontam benefícios para portadores de dores crônicas, como osteoartrite, fibromialgia, e para acelerar a recuperação muscular, né? Isso é um outro fator bastante que os atletas buscam bastante no CBD. Então, um canal de televisão americano publicou uma pesquisa que praticamente 70% dos americanos são a favor do uso da cannabis medicinal como analgésico. E também praticamente os 70% acreditam que os medicamentos tradicionais derivados do ópio oferecem mais riscos, né, do que a maconha medicinal. Então, eles têm todos essa consciência que os medicamentos causam sérios danos, né, efeitos colaterais. E por nos Estados Unidos não ser registrado como um medicamento, ele é um suplemento alimentar, ele não tem aquele rigor de testes farmacêuticos, e por isso uma outra pesquisa detectou que os níveis de canabidiol nos produtos testados não tinha a quantidade indicada no rótulo, né? Então, essa falta de padrão na indústria, você vê como lá o controle é bem diferente daqui, né? Que aqui é receita especial, só vem de farmácia, e lá não, lá encontra em qualquer lugar, né? No Brasil, começou pela Anvisa, né, que é o órgão regulador, retirou a lista de substâncias proibidas em 2015, mas exigia a prescrição do profissional e também era uma autorização de importação, né, excepcional, porque ainda não haviam medicamentos disponíveis aqui. E agora vamos falar rapidamente sobre algumas experiências, alguns atletas que utilizam. No ciclismo, por exemplo, na verdade, ele é um... O Andrew Talaski, ele iniciou o tratamento com os extratos em 2017 para ajudar uma lesão que ele tinha no quadril. E a lesão no quadril ficou boa, ele percebeu uma notável diferença imediatamente. E ele disse que não foi só o quadril que estava melhor, ele estava menos ansioso, dormindo melhor. Então, é o que acontece, né, com a maioria das pessoas aí, que procuram por um motivo, geralmente uma coisa grave, e passam a usar frequentemente devido ao controle, a regulação que ele dá, o equilíbrio que ele traz ao nossos sistemas, né, do organismo. Então, aqui, o Marcus Bennett, futebol americano, ele diz que 90% da liga, eles usam, né, os canabinoides para tratar a dor, e em vez do recorrer aos analgésicos farmacêuticos. Schwarzenegger, ele também, na época de atleta, nem se falava em CBD, muito pouco, né? Mas ele já utilizava, inclusive foi flagrado fumando um cigarro de maconha depois que ele ganhou seu sexto troféu na competição Pump Iron, que ele ganhou na final do ator Lou Ferrigno, que era o ator que interpretou o Hulk nos filmes. Também no surf, esse surfista de ondas grandes, já foi campeão mundial de ondas grandes, Billy Kemper. Hoje ele é embaixador de uma empresa que comercializa CBD.
e ele conheceu o remédio, ele admite que toma, né, 2 vezes por dia, e que isso ajuda muito ele, né, depois da sessão dos mares pesados, e também para ajudar ele a dormir devido à rotina de voos e fuso horários. Mas ele conheceu o medicamento quando a mãe dele teve uma doença grave, um câncer de garganta. Então ele percebeu, como viu os benefícios, né, em sua mãe, passou a utilizar também. E faz seu relato da melhora, né, da qualidade de vida. Bom, na Califórnia foi o primeiro estado americano a legalizar a droga, né, a cannabis, e também o skate é muito forte, né, na Califórnia, e ele está envolvido bastante com essa indústria do CBD, e também por esse movimento aí de não estar se prejudicando com os medicamentos tradicionais. E assim como os atletas de futebol americano, também o Bob Burness, que é o skatista brasileiro, recordista em medalhas do X Games, também foi ex-presidente da Confederação Brasileira de Skate. Ele diz que foi a cannabis que ajudou ele nas dores crônicas, que ajuda, né? E também ele fala que o skate e a dor andam juntos, né? Assim como comentamos aí sobre o treinamento intensivo, é impossível sem conviver com dores e lesões, e por conta disso sempre analgésicos, né? E, então, ele diz que é uma oportunidade que o skate está tendo para liderar um movimento, mantendo assim a identidade do skate, né, de protestar, que ele frisa assim, que é muito melhor utilizar a cannabis, o CBD, que é permitido, do que se matar com drogas muito mais pesadas que são permitidas, né? Então, ele fala que é um absurdo, já que milhares de estudos, medicamentos com THC demonstram um risco muito menor para o consumidor do que os opioides, e continuam não regulados, né, a maior parte dos países. Nate Diaz também defende bastante o uso do CBD. Ele já utilizou, inclusive, na forma vaporizada, né, após uma luta, que ele ficou com o rosto bastante inchado, e já na entrevista pós-luta, ele estava ali, né, na mesa com uma canetinha de CBD, né, vaporizando, e ele disse que ia ajudar na cicatrização, na inflamação e coisas assim. Então, você pode utilizar isso antes, depois das lutas, em treinamentos, vai fazer sua vida melhor. Nate Diaz, que é publicamente aí um defensor da cannabis. O maior pontuador da história da NBA utiliza a substância também como prescrição médica, no caso dele, para tratar a dor de cabeça. E também já relata que já experimentou a planta quando era jovem. E diversos nomes do esporte, como o jogador do vôlei aqui, o Giba, foram flagrados pelo uso da cannabis. Também o multicampeão de atletismo, o Sambo, admitiu ter usado. Quando é uma criança na Jamaica, ele é jamaicano, ele disse que todo mundo aprende a enrolar um baseado, inclusive ele. Mas que ele era muito jovem e, no entanto, atualmente não tem nenhum tipo de contato com a planta. Então, mais uma pesquisa de 2016 aponta que a cannabis é a segunda substância mais consumida pelos atletas do mundo. Está atrás apenas do álcool, que é a mais consumida. Mas os atletas não podem usar maconha devido ao THC, que é a substância que configura o doping. Então, mas ela também é responsável, também tem efeito terapêutico, também promove analgesia
mas, como a gente estava alertando aqui nessa aula, segue proibida. Então, muito embora a maconha pareça não trazer benefício nenhum à performance esportiva, porque relaxa a musculatura, causa sonolência, diminui reflexos, talvez. Então, em uma análise menos científica, iria desacelerar os indivíduos. E por que essa substância está proibida ao lado de estimulantes, esteroides? Né? Fica essa reflexão. Outras consequências positivas e negativas? Então, assim, como haviam poucos estudos, qualquer estudo era usado como referência, né? Então, chegaram a utilizar um estudo realizado com pacientes asmáticos e não atletas, é considerado como referência para o WADA, que é a Agência Mundial Antidopagem. Então, através desse estudo, eles consideram uma evidência científica que aponta que a maconha promove a dilatação dos brônquios, o que facilitaria a respiração durante o exercício e seria um fator de vantagem para o atleta. Mas isso é complicado, né, de afirmar. E os atletas, eles sofreram diversas retaliações, né? Os que, por serem flagrados consumindo cannabis. E por causa disso, muitos preferem não se manifestar publicamente, continuar anônimos. Então, isso evidencia o preconceito, né, vinculado ao consumo da cannabis. Enquanto o álcool não tem esse problema, né, não causa vergonha ou preconceito por parte da sociedade. E que já foi uma substância proibida também, mas já há bastante tempo o álcool e o tabaco não são mais proibidas. E desde 2018 o CBD também não. É a única exceção dos componentes da cannabis. Também Michael Phelps foi flagrado, né, fotografado, fumando um baseado, e essa história viralizou pelo mundo. Ele foi suspenso por 3 meses pela Federação de Natação, perdeu o contrato com um grande patrocinador, e ele estava de férias, não era nem período de competição. Esse é o caso, comentei logo no início da apresentação, do canadense, que ganhou a medalha de ouro no snowboard em uma Olimpíada de Inverno e acabou perdendo a medalha. Após a competição, foi detectado 17,8 nanogramas de THC por ml. Né? Então, esse metabólico da cannabis, no seu exame antidoping, por causa disso, ele perdeu a medalha de ouro e ele alertou que não havia utilizado a droga, mas que esse teste positivo poderia ser decorrência da inalação direta da fumaça de outras pessoas que estavam no meio ambiente, ao redor dele. Então, um fumante passivo. E, de fato, estudos comprovaram que essa inalação passiva pode acusar a substância no sangue ou na urina. E, depois de um tempo, ele recuperou essa medalha e o posto de campeão olímpico, mas teve que apelar na corte arbitral do esporte e foi assunto aí na mídia por um bom tempo. E ele relata que a maconha trata mais as dores físicas e mentais do que qualquer outra substância e faz parte de um estilo de vida saudável. Não deveria ser uma preocupação para as autoridades. Então, somente em 2013 que a Agência Mundial Antidopagem reconsiderou esse índice, né, de metabólicos da maconha no organismo aumentou em 10 vezes, passando que está até hoje em 150 nanogramas por ml. Ele foi pego com 17,8, né? O limite era 15. E ele disse que os atletas usam a erva como forma natural de tratar dores, inflamações, ansiedade e manter o controle durante treinos intensos. Então, os atletas deviam se orgulhar de usar maconha e não álcool. Né, se orgulhar de usar maconha e não outras substâncias que configuram doping, que buscam uma melhor, ganhar vantagem, né, perante os demais, e que são o caso dos anabolizantes e
estimulantes em geral. Deixando aqui, salientando mais uma vez, que apesar da liberação do CBD no esporte, a utilização da maconha, né, da fumar, através do fumo, do cigarro, libera os canabinoides THC e outros canabinoides que são proibidos. Então, somente o CBD isolado com 0,2% de THC é permitido. E a cannabis, ela é considerada um remédio leve, de toxicidade baixa, não apresenta risco de morte por overdose. Em 98, o Departamento de Justiça norte-americano concluiu que a maconha não induz a resposta letal tóxica. Então, ela não causa morte. E as possibilidades do uso medicinal já reconhecidas para a cannabis estão, né, já falamos diversas, aí o seu efeito analgésico, capacidade sedativa, meio relaxante, e capaz não só de potencializar a ação dos opioides, mas diminuindo seus efeitos colaterais. Bom, diversos estudos foram feitos pelas empresas que comercializam CBD e concluíram que a cannabis, mais de 2 décadas de estudos, né, pré-clínicos e testes foram analisados para concluir que o canabidiol é muito eficaz para o controle da dor, sem efeitos colaterais, né, praticamente. Então, além dos benefícios anti-inflamatórios, o CBD pode servir como ansiolítico, analgésico, e é rico em antioxidantes, além de ter seu efeito neuroprotetor. Diversos estudos aí analisados também concluíram que o THC não é um componente que melhora o desempenho aeróbio, nem a força muscular ou a concentração. Mesmo assim, continua proibido, né? Sempre é bom lembrar. E uma pesquisa feita com ultramaratonistas detectou que somente 8% deles relataram usar esses produtos para melhorar a performance, recuperação, e cerca de metade utilizavam os canabinoides. Mas, agora, entrando no outro assunto, que tem a ver a corrida e a cannabis, que os maratonistas costumam sentir o chamado barato do corredor, ou runner's high, que é uma sensação de prazer, felicidade, analgesia, relaxamento e bem-estar. Está associado à liberação de endorfinas e outros neurotransmissores. É a recompensa que nosso organismo dá, né, ao cérebro dá ao nosso organismo após praticar bastante exercício, aquela sensação de sentir bem, né, bem-estar. Então, quando você consome a cannabis, você também tem esse estímulo, né? Eles têm os mesmos caminhos dentro do nosso cérebro. Eles envolvem a ativação do sistema endocannabinoide. Então, não é de surpreender que o THC pode ser usado para melhorar a alta do corredor obtida com o exercício da resistência. Então, aqui eles falam que estudos universitários demonstraram o aumento da anandamida, né, que é o canabinoide endógeno, produzido pelo nosso corpo depois de 1 hora de exercício moderado. E outras pesquisas determinaram os componentes neuroquímicos envolvidos nesse estímulo cerebral, e foi atribuído às endorfinas, à anandamida, liberada pelo exercício, que atuam nos receptores canabinoides, né, CB1, CB2. Então, eles desempenham um papel fundamental no processo de recompensa trazido pelo exercício. Essa liberação de endorfinas durante o exercício também já foi demonstrada por neuroimagem, num estudo da Universidade de Bonn. Bom, além disso, canabinoides externos podem ter efeitos variáveis na motivação para o exercício. Então, foram veiculados aí na mídia que o raio do corredor age nos mesmos receptores onde liga o THC, e com a manchete, o seu cérebro produz a sua própria maconha, e por aí vai.
E de outros estudos também comprovaram essa ideia, publicado na revista Cognitive Neuroscience, um outro estudo com atletas universitários, depois de correr ou pedalar 50 minutos, mediram os níveis do endocannabinoides no sangue, e além dos níveis estarem elevados, os atletas sentiram efeitos semelhantes aos utilizados quando a pessoa consome maconha, né? Que são redução do estresse, alívio da dor, sensação do bem-estar, relaxamento, que é o mesmo que os corredores sentem, né? As pessoas sentem aí esse estímulo, né? Que o cérebro produz quando após uma hora de exercício intenso, aproximadamente. Mas, por outro lado, né, tem professores, aí, estudiosos, que afirmam que a maconha não contribui para melhorar o desempenho do atleta, citando diversos estudos aí, sobre o uso do THC durante o exercício, e não encontra nenhuma evidência sobre o aumento da melhora da performance. Né? Pelo contrário, esse professor Santiago, da USP, ele cita estudos em que houve angina e redução da força quando a pessoa consumiu o THC. Em relação à capacidade respiratória, houve evidência de que a asma desencadeada por exercício pode ser inibida pelo THC. Então, tem diversas pesquisas, né? Já outro médico, ele diz que tem que ser analisado separadamente para cada modalidade, porque não estaria uma vantagem, não faz sentido fumar maconha e lutar, por exemplo, porque você ia ficar mais relaxado, mais lento, teoricamente, mas isso poderia ser útil em esportes como o tiro de precisão, por trazer mais calma, diminuir o nervosismo e evitar a mão trêmula. Então, isso é bem relativo de modalidade para modalidade. Tem que ser analisado separadamente. Estudos aí com animais, em ratos, concluíram também, ratos com artrite, descobriu que o composto reduzia a inflamação e a dor. E a gente sabe que o exercício intenso é um grande fator de estresse no organismo, sendo capaz de gerar diversas reações inflamatórias. E um dos grandes efeitos dos canabinoides é a diminuição da inflamação da dor. E ambas substâncias estariam envolvidas, né? O THC, o CBD e outras também nesse processo. Mas o THC e o CBD são as duas mais abundantes e as duas mais conhecidas aí. Então, depois de décadas de estudos pré-clínicos e testes, foi concluído que a cannabis é eficaz para o controle da dor, sem muitos efeitos colaterais. Embora existam muitas incógnitas, as evidências que comprovam a eficácia do canabidiol continuam crescendo muito agora, na medida que o crescente número de atletas vem consumindo, né, à medida que vai sendo regulado, foi liberado. Então, os atletas acreditam que é muito melhor consumir o CBD do que sofrer com efeitos colaterais de longo prazo do ibuprofeno, com aumento e risco da insuficiência cardíaca. Outro estudo recente também mostrou que a cannabis é 30 vezes mais potente que a aspirina, um anti-inflamatório 30 vezes mais potente que a aspirina. Então, além disso, essas moléculas da cannabis não causam dependência, que então tornam-se analgésicos e anti-inflamatórios ideais, porque você não fica não fica tolerante a eles, você não tem que, eles não vão perdendo efeito, assim como com o uso, né, contínuo, que isso que acontece com os atletas, que cada vez precisam usar mais os analgésicos tradicionais, eles vão fazendo menos efeito, e quanto mais usa, mais efeito colateral vai causando aos indivíduos. Então, essa pesquisa aí, ela ocorre nos países que
que já está liberado, né, como é o caso de Israel e o Canadá. E vou já partir para as considerações finais, dar uma resumidinha, que a gente conversou aqui na aula. Na vida do atleta, as contusões são muito frequentes, e para enfrentar esse problema é muito comum o uso de remédios anti-inflamatórios para aliviar as dores, e ambos sempre vêm acompanhados por efeitos colaterais indesejáveis. A respeito da cannabis, ainda não há um consenso entre os profissionais do esporte e da saúde, na medida em que cada canabinoide tem um efeito diferente. Alguns atletas utilizam o canabidiol para tratamento de inflamações e dores musculares, enquanto a utilização da planta através do fumo é controversa. Não é surpresa, principalmente em países onde a maconha é legalizada, que atletas estejam falando abertamente sobre o consumo da planta. Desde jogadores de profissionais de hóquei até corredores de elite estão se declarando usuários mais frequentemente, que utilizam para... Eles relatam que utilizam para aliviar dor, melhorar o foco, e não é para ganhar vantagem em desempenho. Mas, enquanto alguns apoiam a liberação, outros questionam. Qual é a mensagem que o órgão esportivo vai passar ao mundo se liberar o uso? Conforme o artigo de Zagore, ele entende que a Agência Mundial Antidopagem pensa na mensagem que quer transmitir, que é que todos os atletas sejam exemplos às crianças, para elas se espelharem neles, que todos queiram ter a saúde deles. E, segundo ele, isso é o que complica o apoio à liberação da maconha. Mais um canabinoide já está liberado, né? E como a erva é liberada em alguns países e outros não, não tem um consenso. Mas, quando se libera o uso, se entende que ela não é prejudicial, é o que diz o endocrinologista Marques. Pouco a pouco, os atletas profissionais despertam para a necessidade de ter um diálogo aberto em relação às drogas. Afinal, o debate sobre aquilo que é ou não nocivo ao atleta precisa ser discutido amplamente. E eu agradeço, mais uma vez, fico muito feliz em poder estar aqui. Também deixo aqui meu site, www.raultami.com, lá tem contato, quem quiser mandar uma mensagem. Agradeço também a doutora Eliane Nunes, né, presidente da SBEC, a Gabi, o Fernando, Instituto Padre Ticão, e é isso, eu fico à disposição de todos. Muito obrigado.